Quais são as superstições que você ainda tem? Eu só uso branco pra cantar. Não gosto de sapato virado, assim, com a sola pra cima. É, não gosto de usar roupa preta nem marrom, principalmente na parte de cima. Eu acho que as minhas superstições são mais, assim, transas de energia.